tem um vídeo. Realmente não é o momento de se expor a esse tipo de risco. Eu vim aqui pedir tua ajuda. A minha? Pra ficar com a guarda do Michael. Se tu fosse na audiência, contasse o que aconteceu contigo. O vídeo do acidente ficou bem popular, né? Foi o que mais gente viu até agora. Não foi pra isso que tu fez pra um monte de gente ver? Não. Eu não acredito que tu tá fazendo isso de novo. Fazendo o quê? Sempre escondendo alguma coisa. Nem tudo que a gente enxerga é real. O olho engana a gente. Thank you.